Daí, galera, dando continuidade aqui ao projeto da lareira. Dessa vez eu fiz um pouco diferenciado o negócio. Deixei esse comandinho, ele é um comando bem simples e não vai interferir em nada na parte de queimar o fogo ali dentro. Então eu optei por deixar esse comandinho aqui com essa polia para fazer um charmezinho para a peça. Na verdade, o que abre a boniteza da peça quando finaliza, né? Aqui nós estamos mostrando só para vocês verem como é que vai ficar a parte de criação, né? Terminei de desmontar ele. Agora estou dando aquela lavada com gasolina. Depois vai para a VAP. Depois vai para a lixadeira. Aqui eu vou fechar com o próprio pistão. Aqui as ferramentas que eu já parei. Eu desmontei os pistão e tirei os anéis dele. Deixei só aquele de cima ali que ele vai ajudar a colar na hora. Daí vai pôr o álcool aqui dentro, ele vai... Tem uma cola, os caminhoneiros usam muito. Eu não sei o nome de cabeça, mas já vi eles usando. Que ela é alta temperatura. Então eu vou achar para comprar ela. Para nós estar fechando essa parte aqui. Daí na sequência, olha lá, tem que bater daí ela entra. Daí na sequência nós vamos achar os pezinhos, né? Como montar os pezinhos aí. Valeu, galera. Por hora é isso. Abraço.